estádio. Eu acho que a torcida vem em massa aí, a nação chegou. É hora de, dentro de campo, a gente mostrar nossa força e com fé em Deus conquistar o objetivo que é a classificação. E aqui muda nesse jogo, Thiago? Vamos jogar em casa, né? Com a força da nossa torcida. Eu tenho certeza que eles vão encher esse estádio aí, mostrar nossa força e dentro de campo vamos dar o nosso melhor para a gente sair com esse estádio positivo. Chegou a hora, né? Cascou. Jogo decisivo, né? Vem a fé que a gente tá fazendo ali. E a gente se entregar dentro de campo, se Deus vai sair classificado. Valeu.